Como é que vocês estão? Tranquilo? Seguinte, cromos, Argos, vou dar uma dica rápida pra vocês aí de barulho na direção, tá? Às vezes você acha que é a caixa de direção ou a coluna da direção elétrica, né? Fica super preocupado, né? Que um cliente desse cromos aqui tava bem preocupado, tá? É uma coisa relativamente simples de fazer, tá? Que eu desconfio que tem que fazer isso continuamente, tá? Que é o que? Eu já resolvi, mas ó, quando você virava aqui ele ficava toco, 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 toco pros dois lados. Alto, tá? Toco, toco, assim, ó. Dando meio que umas travadas no volante. Você sentia uns negócios no volante, toco, assim, né? Agora, ó. Perfeito, cara. Vou mostrar o defeito. Tô virando pra vocês verem que não tem nada de defeito, ó. Ó, zero. Viro pra lá, viro pra cá. O que acontece, galera? Aqui embaixo tem a coluna da direção. Até tirei aqui pra... que hoje eu tinha mexido. Ó, tem essa coluna da direção aqui, ó. Tá vendo? Bem nessa junção aqui, ó. Aqui, ó. Bem nessa junção. Tá vendo? Pera aí. Quer ver? Deixa eu tirar o zoom. Galera, bem aqui, ó. Nessa junção. Ele ficava dando umas encavaladas, porque tava faltando lubrificação, tá? Tava faltando graxa. Aí, é uma graxa branca, né? E a graxa com o tempo perde. O que eu fiz? Eu soltei a alavanca, marquei a posição dela ali, né? E tirei ela pra fora e lubrifiquei ela, tá? Coloquei uma graxa top aí e é isso aí, ó. Ó, tá zero agora, tá? Eu desconfio que continuamente tem que fazer isso direto, tá? Agora ficou zero. Você via, é que eu não filmei, mas você via ela encavalando, tá? Os eixos, as estrias na outra, porque tava tudo seca, tá? Aqui eu vou limpar o excesso, né? Vou até limpar já. Pronto, galera, limpei o excesso, tá? É isso aí, ó. Você passa a graxa de boa, sem miséria, viu? Pode passar que é sucesso, meu amigo. Fica zero. Resolve rapidinho, beleza? Vamos lá.